primeiros 15 meses de sua pesquisa sobre o ciclo de vida dos ciganos Kaolon no Vale do Mamanguape, o que mais chamou a sua atenção em relação à concepção de infância do povo cigano e como é a relação dessas crianças com o ambiente escolar? Então, no início da minha pesquisa, eu pensava em tratar como objeto a questão da educação. Mas daí, nas primeiras incursões a campo, algo me chamou a atenção. Foi quando o cigano me convocou, me solicitou para tirar uma fotografia das crianças que estavam numa calçada ali próximo. Daí, quando eu olhei para aquelas crianças que ele chamava de crianças, eu não tinha identificado como crianças, porque me pareciam já adolescentes. Daí voltei para casa, tirei aquela foto, cheguei em casa, fiquei olhando a foto. Falei, não, mas esse menino não tem menos de 12 anos, não. Esse menino não tem menos de 12 anos, não. Daí fui procurar na bibliografia da antropologia se existem outras formas de infância. Daí eu vi que existiam outras concepções de infância. Daí a importância de pensar como se constrói essa infância Kaolon. Foi a partir de Tassinari, de um texto que ela fala sobre as múltiplas infâncias e sobre as diferentes formas de ser criança e de pensar essa infância nos grupos sociais, que pensei em compreender como se dá a concepção de infância entre os ciganos. E daí o que me chamou a atenção é que quando eu voltei a campo, que eu queria identificar quem eram as crianças, a infância era uma área demarcada pela questão da faixa etária, né? Porque de acordo com o ECA, né, Estatuto da Criança e Adolescente, se é criança até os 12 anos. E entre os ciganos eu não visualizava isso. Tinha meninos de 15, 16 anos que era considerado criança, e daí eu vi que a concepção de infância era diferente para aquele grupo. Consequentemente, se a noção de infância ela é diferenciada, então vai estar implicada também com essa questão da escolarização. E daí me levou a pensar até que ponto esse processo de escolarização pode ser pensado tardiamente para aquele grupo social, já que existe uma infância que ela é prolongada, diferente do que a gente concebe de infância de 0 a 12 anos. Entre os ciganos, a questão da infância está mais ligada a questões ritualísticas, como a menarca da menina, a questão do casamento. Quando eu voltei a campo, já no meio da pesquisa, muito instigada a tentar descobrir o que é construir essa infância, e por várias vezes eu perguntava até que idade se é criança, até que idade. Até que a minha insistência enquanto pesquisadora me levou a perceber que não era idade, porque não se tinha uma resposta de idade. E as idades eram variadas, se é criança até 13 anos, se é criança até 14 anos, até 18. Então essas diferentes respostas me levaram a outra pergunta, né? Quando é que se deixa de ser criança? E daí quando eu perguntei quando é que se deixava de ser criança, a resposta ela foi uníssona, de crianças aos velhos, né? Eu chamo velhos porque são assim que os ciganos chamam, o que a gente chama de ancião é chamado de velho, assim como nos indígenas, né? E outros grupos. E daí quando eu perguntava, sempre me respondiam, é quando se casa, é quando se casa, é quando se casa. É lógico que há suas variações, porque existem pessoas que não casam, e daí elas não permanecem crianças, mas elas permanecem na dependência sobre a responsabilidade dos pais. E daí, agora, nessa nova fase da pesquisa, eu pretendo pensar mais essa questão da relação da infância e desse contexto escolar, repensando, lógico, os processos de educação, que a nossa primeira leitura, se pensar em educação, se pensa tanto em escolarização. Então, eu tenho tentado desconstruir esse pensamento de educação e escolarização. Existe uma educação cigana, existe formas de aprendizagem de ser cigano que precisam ser levadas em conta e que são necessárias antes desse processo escolar.